sou quem se cruza ao passar por você, quase todos os dias. Sou o que vem e o que vai, mas você nunca sabe. Sou apenas um, um a mais, na rua, no mundo e na vida. Apenas um a mais. Tenho estatura comum, olhos e cabelos castanhos. Eu gaguejo um pouco quando fico nervoso. Tenho esperado que se termine logo o metrô, que é pra eu chegar mais depressa em meu trabalho. O que mais posso dizer? Nunca fiz nada de muita importância. Nunca verei meu nome em manchetes de jornais. E se acaso isso um dia acontecer, será por motivos muito tristes. Alguma vez escrevi 3 ou 4 poesias que eu gritei por aí, sem dizer que eram minhas. Tenho uma vida pequena, mas nunca vazia. E alguém me amou uma vez, quando mais eu queria. Poucas pessoas que eu quis, eu verei no caminho. Quando eu tiver que partir, sei que parto sozinho. Ah, quando a estrela acabar, quem poderá me arranjar outro registro geral? Certa vez, entre as 4 paredes de um elevador, em meio aos gritos da penúltima noite, eu vi um bêbado todo enfeitado. De voz pequena ele cantava a vida, no rosto azul e um girassol na testa. Dançava dança e encanto esperançado, bebeu demais e se espalhou na terra. Para meu espanto e pranto imediato, incendiou-se o elevador do tempo. E não havia o que temer no fogo, mas eu fui bobo e não dancei de medo. Hoje eu desci do elevador e ando, esbarro à toa em templos da estrutura. Talvez estúpido ou desinformado, sou importante e nunca plantei flores. Não bebo à noite, não comi a terra. Será que eu deixarei um filho bem plantado? E a indiferença desse sol